As filhas de Artemis estão onde Bryce falou que estariam. A caverna com a chave... É aqui. Este parece ser o lugar. Vamos. Vamos. Veio uma carne de lobo, músculos tonificados. A Matilha vai mastigar por horas. Como a sua nova líder, os lobos se submeterão a mim. Você não é... Recebemos um aviso que a nova líder porta uma águia. Sim, derrotei Daphne em um ritual de combate. Sua vida e seus animais são meus. Como podemos servir? Sou amiga da Bryce e da Ligeia. Ligeia? O Gui quase devorou ela essa semana? O terror serpente. Vocês têm um disco que abre o covil dele em Lesbos. Preciso disso para salvá-la. O que é nosso é seu, portadora da águia. Você pode entrar na caverna e pegar o disco. Não sou a única que o protege. Lobos? Ursos. A malaca. Da Ligeia. Tomara que ele abra o covil do terror serpente, como dizem.
Tem alguma coisa diferente quanto a este vilarejo. Lá está o templo sobre a colina. Nossas vidas. Como é? Nascemos na escuridão e chegamos aos picos mais altos. Antes de descer para a escuridão outra vez. Um guerreiro e um sofista. Que inédito. Não é filosofia, é verdade. Aprendi com a violência, o destino e vendo o mal. O mal de verdade. Você está falando do terror serpeante? A criatura. Quando nos surpreendeu lá fora, só pensamos em sobreviver. Minha lança me ajudou a ficar fora de vista. Tive sorte. Meus amigos, não. Me dê essa lança. Somos combatentes. Abrir mão dela sem lutar seria uma desonra para meus amigos. Você não tem nada de especial. O mercenário não sabia de nada. Nunca chegou a entrar no covil.
Então foi uma perda de tempo. E já está esperando, e nós não fizemos nada. Não exatamente. O mercenário tinha essa lança, que ele diz ter matado o terror serpeante. Não, não. A criatura levou a Ligeia. Não pode estar morta. Está lá dentro agora mesmo. Talvez haja uma parte desse enigma que ainda não compreendemos. Você achou alguma entrada para dentro do covil? A história de Ligeia era verdadeira. As filhas de Artemis protegeram este disco... chave? Essa... Tem o que vai abrir o covil. E você não machucou nenhuma das filhas quando pegou isso? A violência não se fez necessária. As filhas de Artemis nem mesmo viram que eu estava lá. Então Tik está mesmo do nosso lado. Ligeia ainda tem chance. Bryce, espere! Ligeia! Ligeia! Bryce? Você não faz ideia do que está... Bryce! Cobras ferozes. Mau agouro. Tu fala em pessoas transformadas em pedra. Thank you.
Ligeia! Ligeia? Sou eu! Bryce! Thank you.
Ligeia deve ter pegado o artefato e se transformado. Alguém, eu lhe digo, no futuro, se lembrará de nós.